Esse criminoso já possuía passagem por tráfico de droga 3 vezes e, de acordo com informações, através do Rotan Denúncia, as equipes foram fazer essa averiguação na região do Jardim Balneário, setor noroeste de Goiânia, onde, ao chegar no local, avistaram esse indivíduo. Ele tentou entrar dentro de um imóvel que, de acordo com informações, era utilizado para o ponto de tráfico, onde não teve êxito, foi feita a abordagem. Juntamente com esse indivíduo foi encontrado 5 quilos de pasta base e aproximadamente 2 quilos de maconha, dando um prejuízo aí para o crime de aproximadamente 100 mil reais. Prejuízo grande, ele foi preso? Isso, foi preso. Favor, né? Mais um trabalho brilhante da Rotan tirando essa pessoa de circulação. E teve o caso de cidade acidental, que também era até homicida. Sim, na cidade, já no região do entorno de Brasília, através do Rotan Denúncia, as equipes do Rotan Entorno deslocaram até um imóvel que estava sendo utilizado para ponto de tráfico, e ali populares falaram que havia muita movimentação de pessoas, tanto dia como à noite. Então as equipes de Rotan do Entorno deslocaram até o setor ABC, na cidade ocidental, onde, ao avistar um indivíduo, e esse indivíduo avistou as equipes, ele tentou adentrar uma residência. Foi feito o adentramento, esse indivíduo pulou o muro juntamente com outro, as equipes de Rotan adentraram e foram recebidas com disparos de arma de fogo. Esse indivíduo foi alvejado, houve o revide essa injusta agressão, o outro criminoso, ele tomou sentido ignorado. E dentro da residência e essa ocorrência, houve apreensão de um revólver calibre 38, aproximadamente 5 quilos de maconha, meio quilo de crack e vários papelotes dessas drogas já prontos para venda. De acordo com a qualificação desse indivíduo, ele já tinha passagens por homicídio, roubo, ameaça, lesão corporal, dentre outros crimes.